É isso aí, pessoal, vamos que vamos, a entrega não para aqui na nossa linda e maravilhosa Itapema. Entrega de galões de 20 litros. O trânsito está tranquilo. E vamos nessa, que a entrega aqui não para, hein? Assista os vídeos aí no canal. É vídeo recente aí de visitando o Mirante, visitando o Pier de Porto Belo. Tem algum conteúdo aí. Respeite todas as leis de trânsito. Inscreva-se no canal. Valeu. Tchau, tchau.